The Alentejo region is south of Lisbon. It boasts wide beaches, rustic charm, and historical sites in abundance. At every turn are the montados, cork forests, which are hundreds of years old and absolutely unique. The Alentejo pig is well known for its particularly juicy meat. Wild aromatic herbs flavor many dishes, like the asorda, bread soup. Wine corks also come from the montados. Gui da Silva owns an old cork forest in Alentejo. Faz parte da nossa vida e dá para muitas, muitas coisas. Daí gostar também muito. Guida's brother Pedro is the family chef. Vai-se lá e apanha-se. Não, não precisamos estar em filas nem nada, é só chegar e apanhar. E, nem pa e não paga, que é o melhor de tudo. Gui da Silva is making sure all is as it should be in her montado, her cork forest. It's summer, and that means harvest time. She checks up on the harvest every day. Bom dia. Bom dia. Como estão? Está tudo bem hoje? Tudo bem. Então, hoje a cortiça está a dar ou não? Está a dar bem, está. Forest owners like Gui da Silva are only allowed to harvest the valuable natural cork from the end of May until August, a rule that protects the forests. Quando há cortiça, nós acabamos por vir sempre ver e falar com as pessoas. Quando está calor, o que não é fácil andar por o campo nesta altura, mas é bom. Harvesting cork is precision work. The harvesters can't damage the trunk with their axes, or the tree will not produce a new layer and will eventually die. A thin membrane in the trunk supplies the tree with nutrients and new cork rind. A new cork layer can only be removed from the oak tree every 9 years, which is how long it takes for the cork to form. The cork oak is the only tree in the world that is not damaged when it's peeled. Já me deixaram aqui o machado em cima duas vezes. Caiu o machado em cima e não me cortou. Mas se vier assim para baixo, está muito perigoso. Mas vai capacete. The cork harvest is tough, but well-paid work. There are no machines that can replace the men's handicraft. Nearby, Gita's brother is looking for wild herbs for lunch. Next to the cork forest, grows rosemary, lavender, and thyme. They thrive on the forest floor and give out a strong aroma. Hoje em dia já há muita informação e depois conseguimos aproveitar isso com o nosso montado que vamos lá. Olha, ali temos uma erva que dá para temperar e aproveitamos isso assim. On her way to her next harvesting spot, Guida comes across Pedro. Whilst Guida spends a lot of time overseeing the harvest, Pedro tends to the well-being of the whole family. Sempre vivemos todos perto uns dos outros. Era mais fácil de, olha, eu vou ali, queres vir comigo? E se a minha irmã está por cá, aproveitamos, vamos os dois. Que erva é essa? Hortelã da Ribeira. É um tempero muito bom. Quando nos passeios que sempre fizemos, né, que continuamos a fazer, olhamos, vemos que está uma erva, apanhamos, levamos para casa. Estamos sempre pronto em contacto. Pedro is a trained farmer. He lives from the pig farming and tends to the family's 200 animals. He's never been very interested in the work in the cork forest. During the harvest, the whole family lives in the country house right next to the forests. They're well looked after by Pedro and his cooking skills. Pedro and his wife Paula are preparing lunch, an asorda a alentejana, a traditional bread soup with herbs.
Pedro uses old white bread. Fresh bread dissolves too quickly in the warm soup. Às vezes põe-se mais uma ervinha para ver se fica melhor. Por vezes pode não ficar, mas mais um bocadinho, ao menos um bocadinho, é que funciona. Pedro likes to be in control when his specialities are being prepared. In the kitchen, it's him who's in charge. It's only when he doesn't have enough time or if the meals are simple that he lets his wife take over. Ele dá mais sugestões do que vamos fazer e eu organizo o resto. Mas funciona. Eu digo, olha, vamos fazer isto. Não estamos sempre de acordo, porque senão não éramos uma boa equipa. Umas vezes a Paula tem razão, outras vezes tenho eu e depois no fim juntamos tudo para sair bem, que é o que nós costumamos fazer. Gonçalo foi burro. Foi. Paula is allowed to poach the eggs for the bread soup. She adds the water to the crushed garlic, coriander, wild mint and olive oil. Antigamente comiam só uma açorda, não comiam mais nada, não tinha mais nada para comer. Que era um prato acessível. Queres que segure aqui? Agora. Toda a gente tinha o pão do dia anterior, ou de 4 ou 5 dias anteriores, e um pouco de azeite, o alho, e depois com as ervas aromáticas, e ficava bom. The açorda is usually a starter, but on a hot day it can serve as a main course. In the summer, Guida's husband lives far away and tends to his own pig farm. Guida then looks after the business here and their two sons. Father Antonio, the head of the family, is present at every meal. Nós ficamos com essa responsabilidade, eu e o meu irmão e um dia mais tarde, os meus filhos e os meus sobrinhos, de darem continuidade àquilo que sempre foi o trabalho da nossa família. Guida's father, Antonio, is checking the quality of the fresh cork. The family owns several forests, and Guida is the seventh generation to be taking charge of the family business. Her father taught her everything she knows about natural cork. Embora a árvore tenha aí uma ferida, mas é boa, boa justiça. E esta outra aqui atrás de nós é a melhor qualidade ainda. Esta é melhor calibre para a rolha natural. Esta tem umidade. Tem umidade que é o que ajuda a despegar a cortiça. Por isso que ela também sai, nesta não saía. Não saía, porque a árvore não tiver. Antonio knows that with his daughter, the cork forests are in good hands. Ela gosta muito da cortiça e como vê que eu me sinto feliz com a cortiça, também gosta de acompanhar. E o meu filho também. O meu filho também gosta da cortiça, mas está mais ligado à pecuária. The softer and larger the pieces of cork, the more valuable it is for cork processing. The freshly harvested cork is brought to a collection point with the tractor. But there are a few problems with the onward transportation. E depois o caminhão só vem no outro dia. Hoje não vem, só vem amanhã ou quarta. Então, mais uma carrada, já está quase, não é? Está quase. Ora, vamos dar mais uma voltinha. A friend of Antonio's is allowed to let his pigs graze amongst the trees in the family's cork forest. In autumn, the pigs like to eat the very oily acorns of the cork oak, which is how their meat gets its unique flavor. Esta lande já está aqui vingada com este tamanho, quando em outubro está aí com 2 centímetros de comprimento. Está muita lande vingada. Rearing Alentejo pigs is an expensive business.
one has to wait twice as long as with conventional pigs before the animals can be slaughtered. They need a lot of room to roam and food from the montados. Para dar uma carne boa tem que ser o animal que está criado. Tá bom. Pedro is making the family's favorite cake, a tocinho do céu. Their daughter Joana is visiting and helping in the kitchen. Joana, ajuda-me aqui a pôr a amêndoa. Joana studies in Lisbon and only comes home occasionally. Tem mesmo que ir para longe. Nós temos que se habituar, temos que ir evoluindo e temos que ir habituando a aos novos tempos. Mas custa. Custa quando eles vão embora, custa. Joana is studying psychology. O estágio não é agora, o estágio é só no fim. Não, o estágio é só depois no último ano. Quando eu vou ter um mês de aulas. Um mês. Um ano, não é um mês. Pois fosse só um mês, era bom. Pois, Tocinho do céu, divine pork, is the name of the recipe that comes from the monastery. Traditionally, eggs can never be missing from a sweet dessert, especially not in this mixture of sugar and ground almonds. Eu gosto de estar fora de casa, né? Porque a vivência também é outra, vejo outras coisas, outras pessoas, mas sabe sempre bem voltar a casa e agora no verão aproveito sempre para estar mais tempo com a família e matar saudades. Porque um ano inteiro fora de casa, as saudades começam a ser muitas. Just a little more butter and the dough for the sweet cake is ready. Deixa eu ver se eu consigo. During the siesta, Guida is using the time to carve something from a cork piece she brought home from the forest. She wants to make a bread basket. Furniture and even clothes are made from cork, which is almost as robust and water resistant as leather. Fui vendo meu pai e meu avô que faziam algumas peças e fui experimentando, né? Porque às vezes não se consegue, mas outras consegue-se já fazer qualquer coisa engraçada. É difícil de trabalhar, porque é rijo, é resistente, mas com facas bem afiadas consegue-se trabalhar bem. Before everyone goes back to work, there's time to sit down and enjoy a little slice of tocinho do céu with the afternoon coffee. É sim, é uma questão de, às vezes, do jeito e da formação que se tem. Trabalhamos todos para a mesma casa, digamos assim, mas cada um tem as suas responsabilidades dentro da sua área. Está bom, como sempre. Está bom, está. Joana, queres um bocadinho? Pode ser. Está bom, está. Tá? Uhum. Antonio wants to get an Alentejo ham for dinner, which is considered a real delicacy. As the black pigs are free range, the fat is very well spread out in the meat. The acorns give the ham a particularly hearty flavor. Bom dia. Ora, vim aqui para ver um presunto bom, de boa qualidade. Sim, e este senhora, é bom, né? Olha, este é muito boa qualidade. Olha, pode ser esse, que esse tem um bom aspecto. Sim, vou levar esse. Então, obrigado. Então, bom dia e obrigado. Bom dia, obrigada. The beaches of Alentejo aren't far from the dry forests. Guida's 9-year-old son Tomás and his cousin González have spent the day on the beach,
Guida wants to eat a little dinner with them. Joanna is joining them too. Às vezes, quando posso, também gosto, né? De não fazer nada, estar um dia, uma tarde na praia, gosto, claro. A good thing that Antonio has taken care of the food. Olha, Guida, já trago o presunto para fazer as sandes. And a little fresh bread in Guida's newly carved bread basket. The finer the slice, the more delicious the alentejo ham tastes. Next morning, the lorry finally arrives and brings the harvest to the family's storage area. It's important for Antonio that the valuable cork is not left in the forest over the weekend, as it could be easily stolen. Antonio is his daughter's role model. Não me imagino sem mexer na cortiça, sem viver desta atividade. Acho que não. Acho que não era o mesmo. This is how cork rinds have been layered for centuries. If they are stored well, the cork layers dry each other out and don't break as easily. Antonio and Guida always do this precision work themselves. Paixão, sim. Agora, o conhecimento, ainda não. Ainda não consigo ter o mesmo conhecimento que ele tem sobre a cortiça. To mark the end of the harvesting week, Pedro wants to make migas a alentejana for the family. The red pepper paste gives the alentejo meat a strong flavor. Pedro has been marinating the pork in garlic since yesterday evening. This rustic dish will be served with migas, bread dough that is an accompaniment to the meat. Sem dúvida que é uma carne. E depois é a característica de cada do nosso alentejo. Embora há outras carnes também muito boas. Mas nós também temos que valorizar o que é nosso. Paula is helping with the meat. Pedro is making the migas, the dough made of bread. He found some wild asparagus in the cork forest, perfect for the dough. If there is no asparagus, Pedro likes to use mushrooms to flavor the recipe. The asparagus water gives the bread dish that extra flavor. Olá, boa tarde. Olá. Boa tarde. Ei, cheira tão bem a carne. E eu estou cheia de fome. Mais um bocadinho, já não para muito. Já está. E eles estão cheios de fome, estão desejosos de ir comer. Eu também já tenho fome. Posso? Ver se está bom. Está tudo bem? O dia correu bem? Obrigado. Está mesmo bom. Agora é só sentarmos à mesa aqui mais um bocadinho. Softened by the asparagus water, Pedro mashes the bread with garlic and salt. E dá sempre para variar. Dá para colocar outras ervas, outras coisas que nós quisermos. É só questão de querer inventar. Eu gosto mais quando eles convidam para comer. Eles são bons cozinheiros, tanto o meu irmão como a Paula cozinham muito bem. Estas comidas típicas e mesmo os doces são melhores cozinheiros do que eu. When he first tried frying the migas, they would burn. But now he knows exactly how to make them.
lá em casa não fazia nada, quando estava a da minha mãe. Depois de me casar, é que comecei a fazer uns petiscos. Cá em casa só quem faz migas sou eu. Porque a minha mulher não faz. Não gosta. Não sabe fazer. Before the weekend begins, Guida and Antonio survey the week's work. The cork has to dry for a year before the factories can make it into wine corks and distribute them all over the world. E esta semana, quantas arrobas conseguiram tirar? Esta semana tiraram aí mil e tal arrobas. Era já uma média de 3 euros e qualquer coisa por quilo na cortiça. Há uma que vale 50 cêntimos, outra vale 4 ou 5 ou 6 ou 7 ou 8 ou até 10 euros por quilo, mas isso é raro. Isso é. Cork production is a lucrative business for Antonio and Guida. The start of this year's harvest has also been good. Now for the dessert. Sericaia, another sweet egg recipe that comes from the monasteries of the Alentejo region, this time with cinnamon. Pedro is cooking milk with lemon, cinnamon and flour. Vá, Joana, podes começar a bater. Okay. É difícil fazer sericaia, não é? Faz músculo. O melhor é no filho. Não tem força nenhuma nos braços. Vá, força, vai com força. Vai. As soon as the milk is warm, egg yolks are added. Faço muita vez porque eles gostam, apreciam e pedem muita vez para fazer. Às vezes até o pequeno almoço nós comemos xeriqueia. Joana is still beating the egg whites. Vai mexendo. Isto não é para mexer assim, Joana, é para mexer devagar. Ok. Ela não está a mexer, ela não. Pois não, ela não está a mexer. Posso experimentar? Por favor. Está com bom aspecto. Just some cinnamon over the top, and the sericaia is ready for the oven. At the end of a long week of harvesting, the whole family is finally together. Estão a jogar muita bola hoje? Sim. Sim? Sim. Olha, não. Que belo cheirinho. Deve estar mesmo bom. Tem bom aspecto, não tem? Cuidado. Only Antonio is missing. Já chegou. Boa tarde. Até que é fim, estava tudo. Mais tarde, mas na gordiza e demorou mais tempo. Já vá. Pode sentar, pode sentar, que eles estão cheios de fome. Já vá. Está bom? Então, Gonçalo, dá aí o teu prato. Bom apetite. Obrigada. No fim de semana, geralmente, juntamos-nos sempre para jantar, para almoçar, reunimos em família, sim. Obrigado. Se não fosse bom, eu não estava a beber. A dry red wine goes particularly well with the Alentejo meat. Finally, the favorite dessert. Agora é a minha vez. A sericaia foi para o Tomás, foi para a Joana, foi para o avô. Even the honey comes from the bees that live in the cork forest. Its aroma goes perfectly with the sericaia. Já comeste tudo, Tomás. Não tem mais que eu. Agora o avô vai comer. Então, está boa? Fez, mas dá para te fazer outra vez. Uhum.